cara. Começando agora, velho, o rolê de 2K. Fala cambada, que eu já ia esquecendo de falar fala cambada, velho, não pode. Então é isso, família. Seja bem-vindo, esse rolê é pra você. Pra você que curte o canal, você que tá sempre aí com a gente nos vídeos. Tá beleza? Seja bem-vindo aí, aproveite o máximo desse rolezinho aí que a gente tá fazendo. Tá um pouco reduzido devido à chuva, mas a chuva não pode parar a motociclista, velho. A chuva não pode e não vai parar a motociclista nunca. Tá beleza? É nóis, velho. Vem com a gente. Clava, clava.
Acabamos de entrar aqui na velha. Quando você entrar na velha, a segunda direita e vem direto. Galera, é o seguinte, velho. Eu vim na frente aqui, bicho. A galera do rolê tá vindo ali atrás. Eu vou parar aqui, velho. Na casa de um inscrito meu, vocês já viram o vídeo que eu fiz com ele. Que é o Tom. Ele é cadeirante, velho. E eu quero colocar ele aqui, velho. No meio da rua. Só que agora não lembro onde é que ele mora, moço. Ah, ele aqui. E ele vai comigo, velho. E aí, meu filho? Bora participar comigo, coloca o celular aí. Solta aí, tira o pezinho aí. É nóis, velho. Fica com Deus aí, hein? Valeu, tchau. É isso, família. Agora vamos lá correr. Vamos pegar a galera lá.
família, esse foi o nosso rolezão, velho. É doido, top demais, velho. Só que como? A gente vai finalizar aqui, velho. Porque aqui a gente consegue abranger todas as coisas. A gente deu nosso rolê tranquilo. E aqui agora, velho, é hora do grau. Tá ligado? Aqui é a hora da galera que vai dar grau. Local que é reservado somente pra isso, tá ligado? Aqui ninguém, não bota ninguém em risco. Então, mano, agora fica você aí com o grau. Salve aí, galera, valeu. Tamo junto, velho. Fica com os vídeos aí e nós, velho. Foi. Faltou. Faltou, eu te amo.